Sejam bem-vindos todos, eu vou falar aqui para vocês, é o que chama ROS, é Robotic Operating System, então é um software que é tipo um sistema operacional, que é muito útil para a gente poder programar robôs e poder então controlá-los. Então o robô basicamente ele tem a parte de hardware e a parte de software. A parte de software a gente vai utilizar o ROS e a parte de hardware normalmente a gente já compra pronto, ok? E a gente tem vários tipos de robôs, desde robôs é, móveis como eu tinha um aqui que é o rumba e o outro que a gente tem que é o aéreo, que eu vou mostrar daqui a pouco para vocês, que é, o, é, quadro, que é o drone que voa, ok? E a gente também pode ter robôs é, aquáticos. Ele ficou preso no teto, porque o ar puxa. É. Então a gente teve uma demonstração ao vivo de um robô, ok? É, A gente tem seus problemas e a gente está precisando de controlar o robô. A parte que faz o controle do robô não pode ser o Dan, tem que ser um software. Então a gente precisa de... A gente precisa, então, de algo inteligente para poder controlar o robô. Para isso então que a gente precisa então de novos alunos com ideias novas para poder auxiliar nesses, nesses problemas. É. Gostaria então de agradecer o Dan aqui, gente. Ó. É então, para a gente poder controlar os robôs a gente precisa de software. Então a palestra de hoje é sobre um software para controlar robôs que chama ROS, ok? É, primeiramente, eu vou começar falando um pouco do histórico do ROS, é, definição dele e da, de como é que surgiu o ROS. Vou falar como é que o ROS funciona, depois eu vou falar das funcionalidades deles e eu vou mostrar algumas demonstrações aqui no laptop de ambiente simulado. Então, primeiramente, o que é o ROS? Então, ROS, o nome dele significa Robotic Operating System, que seria então um sistema operacional é, robótico. Na verdade, ele então ele é um framework, ou seja, um conjunto de software para a gente poder desenvolver software para robôs, ok? É, ele tem uma funcionalidade parecida com um sistema então, um sistema então, o sistema operacional. Então, para que serve o sistema operacional? O sistema operacional é um software que provê uma abstração maior para o programador. Ele, por exemplo, ele, faz, é, ele tem um sistema de arquivo para você poder ler e escrever dados. Ele tem toda a parte, por exemplo, de gerenciar a memória para você não ficar preocupando com fragmentação. Ele provê então a ilusão que você tem vários processos rodando quando na verdade você pode ter apenas uma CPU. Então a ideia do sistema operacional é prover uma abstração para o programador para ele ter mais recursos. A ideia que então é a mesma. A gente tem então um software que vai prover uma abstração para a gente poder programar robôs, ok? Ele também provê uma parte de comunicação entre processos que é chamada de interprocess communication (IPC). É Originalmente, o ROS veio da empresa chamada Willow Garage. Essa Willow Garage, como toda startup americana, foi vendida para a Redbook, que depois foi vendida para o Google. Ok? Então o Google comprou a, mais de sete empresas na área de robótica. Eles têm grande interesse nessa área de robótica. O ROS, ele possui dois conjuntos básicos. Ele possui o próprio pacote que é o ROS. E também ele possui um conjunto de pacotes que seriam tipo de software desenvolvidos para poder auxiliar é, no desenvolvimento de novos aplicativos. O ROS ele roda no Linux, no Mac e tem apoio parcial no Windows. E você pode programá-lo em C, C++, Python, Octave, Lisp. Para Java tem o ROS Java. É, ele também tem suporte para vários núcleos. E como é, vocês vão ver em robótica, precisa de muito é, algoritmos que têm alta, com, é, alto poder computacional. Então a gente precisa de muito de hardware. Então, uma utilidade aí é usar a GPU, por exemplo, da NVIDIA, para fazer a parte de paralelismo da computação. Okay. Na parte de comunicação, ele usa aí a rede do, da arquitetura TCP/IP. O histórico do ROS é o seguinte: ele, existia antes na robótica um outro software chamado Player Stage e a pessoa resolveu melhorar para colocar então bem manipuladores e aí veio então o ROS que foi desenvolvido em 2008 então falar um pouco antes do histórico é antes existiam três softwares para a parte de programação de robôs o primeiro chamado de Player ele então é um, ele fornece uma abstração para você programar robôs e tem um conjunto de biblioteca para sensores e atuadores o Stage é um software que é para a parte de simulação. E ele simula um time de robôs num ambiente 2D. E existe depois o Gazebo, que é também um software de simulação, mas ele é para ambiente 3D. E ele também permite simular vários robôs, só que ele é mais completo que o Stage. Ele também pode fazer a parte de simulação física. Então pode simular, por exemplo, atrito ou até mesmo força para pegar um objeto. Então o que, que eu tenho que fazer para programar um robô? Então aqui eu tenho a figura de um robô, ok gente? Ele tem então um conjunto de atuadores e sensores. No caso de atuador eu vou ter os motores, ok? No caso de sensor eu posso ter, por exemplo, uma câmera que é um sensor. Posso ter o laser. O que, é que o laser faz? Ele emite um raio de luz que vai bater em um objeto e vai voltar. Eu tenho um temporizador eu meço tempo que o raio bate e volta. Como eu sei a velocidade da luz eu consigo calcular a distância. Depois eu pego esse laser Faço um raio de 180 graus, então eu vou ter a distância para todos os meus objetos nesse plano. Okay? E eu posso fazer isso também com outro laser nesse plano, então eu consigo mapear o meu ambiente como uma nuvem de pontos e a distância para os objetos. ok? Só que a luz, quando passa no vidro, ela vai passar e não vai voltar. Então, se eu só usar um robô com laser, ele vai bater numa porta de vidro. Okay? Então, para isso, a melhor solução é utilizar outros conjuntos de sensores. Então, outro sensor que a gente tem é o sonar. O sonar, ele emite uma onda sonora. Como a gente sabe a velocidade do som no ar, vai, a onda do som vai bater e vai voltar. Então, a gente também sabe a distância dos objetos. Só que é uma granularidade maior. Ok? Então, a ideia é a gente utilizar então, um conjunto de sensores para conseguir mapear o ambiente que o robô está. Dado que a gente tem os sensores e os atuadores... A gente então vai precisar de um software para poder programar o que, que o robô vai fazer. Okay? Outro sensor que a gente tem é a odometria. A odometria serve para medir o quanto que o robô andou. Então, por exemplo, no seu carro você tem lá a odometria. Você sabe quantos quilômetros o carro percorreu. Só que o robô ele pode derrapar e virar. Então, só a odometria não é suficiente para determinar a posição exata que o robô está. Okay? Então, para isso, a gente utiliza um conjunto de sensores. Dado esse conjunto de sensores, agora a gente então, tem que escrever software para a gente poder pegar os dados dos sensores e poder fazer o robô ir para onde a gente deseja que ele vá. Então para isso a gente tem que gerar comandos do motor do robô, aqui são dos dados dos sensores, e depois escrever um software para fazer o planejamento de onde que o robô está e para onde que ele vai. Ok? Então antigamente o usuário tinha que escrever todos esses softwares. Com o Play e o ROS, eu não preciso mais escrever a biblioteca para pegar comandos dos motores e aquisição dos sensores. Todo é, programador teria que fazer o mesmo serviço, agora eu não preciso mais, existem bibliotecas para isso. Então está aqui uma vantagem de utilizar o ROS. Então agora o usuário só precisa preocupar com o planejador. Okay? O ROS e o Play utilizam o que a gente chama de modelo cliente-servidor. Então a gente vai ter um software rodando que vai ser como se fosse um servidor. Igual a um servidor. E a gente tem o, os outros aplicativos que no seu caso seriam tipo clientes. E os clientes vão comunicar com o servidor para fazer a troca de dados. Então, eu tenho aqui na minha direita alguns tipos de robôs. SIC, é o Pioneer, Segway, que Segway, é Kepera. Posso colocar aqui o quadro de rotor. Depois eu vou ter que são chamados de device drivers para poderem é, controlar esses robôs, ok? E eles vão proventar uma interface de poder, por exemplo, pegar a posição do robô. E aí, o usuário vai escrever, então, software em qualquer uma dessas linguagens aí, C, C Sharp, Java, Tstickle, Python, Ruby, Lisp, Octave, para fazer o planejamento de qual caminho o robô vai fazer. Ele vai rodar isso aqui, então, em um computador, e aí esse software vai comunicar com a biblioteca para fazer a troca de dados. Então, eu posso fazer, configurar os sensores e atuadores e buscar os dados que eles estão me dando. E eu posso também mandar comandos para serem executados é, no device driver, ok? Eu também posso pegar o mesmo software que eu escrevi para executar no robô e fazer é, simulações. Então, isso é uma vantagem, que eu eu vou testar o mesmo código que eu escrevi no ambiente real e no ambiente simulado. Eu não preciso modificar o código. Isso é muito útil, ok? Então, eu posso pegar o mesmo software, está aqui de nessa planilha de azul, e eu posso executar um simulador para fazer isso. Então, na minha primeira linha aqui, eu posso executar o software num robô, é, no mundo físico, ok? Ou eu posso utilizar o mesmo código e executar o robô no mundo simulado, por exemplo, usando o Stage. Ou executar no outro simulador que seria o gazebo. Então isso é, acelera o processo de fazer software para robôs porque eu posso usar tanto para um ambiente simulado, que vai ser o mesmo código que eu vou usar para um ambiente real. Ok? Então normalmente o processo funciona da seguinte forma. Eu escrevo o código aqui e aí ele vai comunicar com o meu servidor que já vai estar tá rodando no robô. E aí eu vou estabelecer uma conexão TCP e IP, vou conectar nos dispositivos, vou receber os dados dos sensores e dados os dados dos sensores eu vou ter um algoritmo para mandar comandos para os atuadores. Então se eu recebesse um dado que eu estou muito perto da parede, eu poderia diminuir então a velocidade do motor para ele descer. Ok?